De nosso boletim de ayer nos mostrava com desconocida que um truque de corte de ex de parlamentário, senhor Dean Rozier. Havemos de conversar com o senhor Dean Rozier, a la vez também presidente do parlamento, e o tópico. Senhor Rozier, boa noite, bom vindo conosco. O que exatamente é isso durante o fim de semana? Boa noite, Glenn, boa noite, televidente. Bueno, eu me sabe que o bem exterior me estava tratando no momento com uma chamada a Martugá de minha casa, indicando-me que tem dois truques. Guardo aqui, mas aqui, então no momento ainda não estava a saber o que é sucesso. Pois, naturalmente, me sali fora de boa fé com um coche leite, algo por tomar lugar como acidente, jamais me pensa que está algo intencional. Para minha surpresa, não vim compreendendo depois de um par de horas, que toca o resultado de assassina. Pois, uma decepção muito grande para mim e para minha família. E me requiere non solamente sentimento che guardo intimità, però anche un disappunto, algo negativo da dentro, che mi dà la mia famiglia, che guardo attaccare, la mia impresa, che guardo attaccare, la tradona, che non ti nada di bere, che guardo attaccare. E mi dà punto di me, che la sinequita è quella che ti pago per politico, che non ti sostenere, supportare. Construir um lugar que está questionando essa que não, pois, profundamente e abertamente, de maneira que está assim, que se está aqui, está pago para esse. Então, muito bom, primeiro, está com o nosso primeiro futuro de Kosovo, que ainda, basicamente, nos mete por dar um exemplo, para dar um encorajamento para o político não bem de ajuda. Então, essa aqui está pago, cuidado o momento, botarraia de la que nós temos de grupo não que terão dois bons, pois sombra um dia mais, me deixaram de uma pessoa alante noite, sussou, vai fazer danho aqui. Agora, mas compreendei, e nós temos naturalmente também a imagem de vossa gravação para o que te trata e o que passa aqui, obviamente, por mira, que está um rende adrenta e hace o que passa aqui. Bueno, sì, è un viaggio, è un viaggio super triste ora che mi sento con tutto l'altro impiegato di Cortain e anche mia famiglia, mira e cose che succede. Voto punto è un viaggio che con leo mas po' bai e voto mi ricordo un danno così direttamente o dirigì riba un truck specifico che ha occasionato danno di due truck anche. Que é meta, me imaginava, não para solamente que me troque para fazer maldade, para harry depois, ou para ter um dano financeiro, sí. Ou material na companhia, mas mais bem é intenção de intimidá-lo, de bisá-lo, tende se possível, depois te virá mais leu. Então, esse é o qual me está virando da momento um control intolerável, um control fora de controle. Me passei duas coisas, não por ralo um banda, então, laga pueblo confrontar com o tipo de coisa que você sabe que sucede diariamente, não com isso, não com minha companhia, mas tem coisas que sucede todo dia. Agora que ela sucede com minha pessoa, de uma função, é motivo para ela sucede, não está passando nada para me estar sem, nem não queira passar pré-aturado, mas uma intimidação, uma forma de, se você sigue, não está me decidindo. Então, meu ponto de vista é que o rubês tem que me seguir. Ela causa me dizendo algo rubês, dor de questionar ou denunciar. Postam com minha consciência e função como parlamentário, como eu tenho dois anos cá para simplesmente controlar o funcionamento do governo e agora gostam de funcionar bis essa aqui e sali para o interesse de Kosovo. Então se sali na interesse de Kosovo, tem essa aqui como consequência que não tem queima o veículo de uma empresa que não tem nada a ver com a política, do ponto de vista, tem com leão nos tingos igual. Aqui nós também era com esta benta e butter e a falar menos é o que tinha sua mão para a candela comissar. Agora, de um caso assim aqui, senhor Rozier, não sabe o último sucesso, não? Que é outro partido, não? E também atividade na ribacaia público, que havia também questionamento um com outro, fanático, não com outro, e agora é caso de companhia. É ambiente político, Kosovo, é nível que nós temos agora aqui de violência e também tudo é sucesso que tem rondo de política mesmo. Você quer pensar que também pode trovar uma ambição de uma pessoa para dentro da política? Glenn, eu quero, em todo caso, dentro de um político,
para me aportar, netamente para me mostrar que eu prego a mim mesmo, prego a minha família, não, prego o grupo não, mais chiquito, meu empregado, não, de por manejar, de por guia, de por aportar. Mas bem para mim, assim, sei netamente. Então, essa aqui está é danke, com manha, e dado momento que eu bem para fazer um coisa bom, essa aqui é danke. Então, em verdade, a pergunta mais válida mesmo, para sombra, como você quer um outro cidadão, no momento que você está sem taifó, que aprova sua mescaba, tem sua companhia, tem seu negócio, tem sua profissão, seu estúdio. Como te quer a pessoa que está encorajando no momento que vai aportar, sendo que agora vou detectar coisas que você questionei e você sai para defesa, um dia mais de sua função, de seu princípio, você tem essa aqui como danke. Não posso imaginar, um toque de encorajamento e um dia mais empregado não que está sofrendo de essa situação aqui não está acordando não e vizinha não ainda não grande que está viva de área que boa família tem casa assim na cerca cortei outra banda um bobo de como hopi cerca de outro e o risco tudo que estava detendo um dano magistral que por razão então me respondi mesmo para intimidar-me não estava sendo leu um dor de simplesmente questionar coisas que não está correto. Essa aqui te imagina depois, com a investigação, o senhor Rosier se acaba de parte do corpo policial, está investigando e dando o caso aqui? Bueno, me quer, o qual que ajuda, hobby bom, a pessoa não realizar seu mês, que a planta está decorada com a câmera, o qual você mira a parte só, você não tem que ilustrar somente e dando e qualquer coisa sucede. Tem mais build, não tem mais coisa, que naturalmente vou pegar muito mais fácil a pessoa, me quer, não quer drenar dentro um pouco, não se dona queijo, me tem um bicho, não sai mais bom, reação tanto de corpo, de brandware, que a dona sua porta em grande, é bem mais ali, é mesmo, especialmente quando notificaram, faz um bom trabalho, uma palavra em todo caso, me quer de gratitude, também para a companhia, para não, de outra banda, ter o deito, a recherche, aportar de uma parte, Deus me quer, se não tem uma raça, não funciona, então, não se lumeram, mas, combina e quem a dona é obdraco para a sombra de uma pessoa que apenas, que me sabe, é de um profissional, mas toque ela, um lanta fez o casco, um sonho lanta, e se me tivesse coisa por nada. É algo se traz, então é algo se traz e, em verdade, me quer de bom para o povo conhecer, dor de cu, e a cada câmera não tem tudo belo, não tem pessoa completamente rondo de sua atitude, que pronto não pode chegar sem a leitura. Ok. Senhor Rosier, para toque na final aqui na nossa entrevista, entender o assunto de vos status, mas também como presidente de Parlamento, etc., também que da questionar relacionado com o último desenvolvimento nas forças, por exemplo, do senhor Sánchez, como referir em sua carta, também mencionar diferentes artículos, por exemplo, ordenança, artículo 51, mesclou também artículo 19, tocante regulamento de ordem, que também se conotem, mas que trata seu caso público, que você visa não sabe? Bueno, me quer, ou seja, de caso do senhor Sánchez, me lamentamos profundamente, o senhor Sánchez está abirado ao momento um objeto que a ordem usar no Parlamento, por 2 anos que me conhece, senhor Sánchez, seguro, me não imaginava mesmo que você toma a atitude aqui. Lá que nos põe assim, Glenn, o Parlamento é um órgão que tem que funcionar. Você tem um ex-forjeto do Parlamento, o senhor acha que a forma muda de machar a forma mesmo de obstaculizar o funcionamento, dor de não reunir, dor de boicotear certa atitude, com a minha etapa de saco, a maioria está outra banda, então me compreendeu que o presidente está, você pode destruir a coisa, está compreendível. Mas como um antenar, qual o senhor Sánchez, algo de lamentável, mas agora, mas papi, eu não vou bem, mas eu me machou bem mesmo para convencer que tem, senhor Sánchez, tem um espírito de democracia com notas que bi de nosso regulamento de ordem, a parte de tudo o qual também tem que bi com nossa traja, mas simplesmente tem um espírito de democracia que eu tenho que respeitar, que basicamente o qual a maioria decide, então, ela opta, em todo caso, para não escutar isso aí. A mim, como é um cavalo apontar com o presidente do Parlamento, não vai permitir nem tolerar, senhor Sánchez, obstaculizar o funcionamento do Parlamento, do ordem, não permitir nos reunir. Então, naturalmente, é por bem com diferentes pontos que a gente quer. É parte pública, principalmente. Correto. É parte que você tem reunião do público. Bom, é parte de um coisa mais simples. É realmente a hora de referir, em verdade, bom, por discutir o papo, arriba a pessoa, arriba empregado, tem um setting abrir.
pero la decisión final está toma lugar con una reunión pública. Normalmente, en el momento que me siento en el presidente de la reunión, me constata que no tiene ningún gente con skibi number para papia, entonces no tiene debate. Si está teniendo con Mr. Papia, lo me escorce la reunión y pisa para tu reino abandonar la sala, pues hombre, en verdad, siendo que no también discutir de publicidad, arriba un tópico, si está pro o si está contra de ninguna persona, ningún empleado público. De caso, hay que tener cosas más simples, no estaba teniendo debate. Entonces, señor Sánchez, no puedo cuestionar con debatir, pues hombre, yo no nos creen, estaba simplemente una decisión, de cuál decisión sí, está en un lugar de un público. Entonces, después de debatir, de importa no será, y decisión está en un lugar, pues finalmente, tú esa decisión toca. Entonces, un team base para el señor Sánchez argumentar eso mismo. Tiene que comprender que como amtenar, como jefir, tiene que dar oído a la mayoría y tiene que ser el espíritu democrático de viva del parlamento. Y cuál sea su argumento para estroba esa aquí, me tiene que comprender que tiene un pueblo que está para la democracia. Okay. Naturalmente, me tengo que comprender que ya, en todo caso, tomo otra posición, cuál es la consecuencia de esa aquí, nos escorre el señor Sánchez. Para hacer un onderzoek, ja, het een orde maatregel, het een disciplinaire maatregel, het een orde maatregel. Het en dan met de keren zeker, zoals je zegt, je hebt de opportuniteit om te spreken, om te verwerken. Maar in todo caso, het moment dat ik kort heb, probeer te discussiëren, in het moment dat ik een decisie heb die ik moet maken in het parlement. Dus zoals je zegt, no porta obstakelen. Señor Rosier, dank je dat je een paar partijen hebt en natuurlijk partij reactie. Paco, señor Sánchez. Sí, un placer. Gracias, sí. Vamos a conversar pues con el señor Dean Rosier relacionado con dos casos que vamos a tratar cortico entre el asunto de equipamiento de truck de su compañía y por mirar claramente con esa que tuvo lugar y también nos a papi con él relacionado con la situación Paco refir Sánchez. Y manera como se escucha pues es decisión ta queda y manera me sabisa con lo bypapia con el señor Sánchez y esa que lo haya su oportunidad para traerse su punto también delante.